Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de geometria. É, e hoje a gente vai resolver um exercício bem interessante que usa é, o teorema de Pitágoras, tá? como é, já viu na, na, nas aulas anteriores. Tá? O exercício eu não quis cansar vocês com um enunciado grande ali. Vou explicar o que é e mostrar aqui na figura. Tá? Eu tenho um triângulo ABC, tenho um triângulo ABC tá? e um círculo que tangencia o, os lados do, do do triângulo, um círculo inscrito no triângulo, tá certo? Aí, é, sobre o, o arco MN, esse arco menor MN aqui, tá? eu escolhi um ponto qualquer, qualquer, que eu chamei de Q. E tracei uma tangente a esse círculo passando por Q. Tá? Essa tangente vai cortar os lados AB e AC nos pontos D e E. Tá? Pergunta. Determinar o perímetro... Desse triângulo. Desse triângulo aqui. Conhecendo os lados do triângulo ABC. O AB vai medir 8. O AC vai medir 9 e o BC vai medir 6. Tá bom? Então, se você quiser fazer uma pausa e tentar resolver sozinho, é bem legal. Tá? Mas eu vou agora resolver aqui direto aqui. Tá bom? Vamos lá. É, bom a minha pergunta é quanto vale o perímetro desse triângulo então eu vou escrever aqui o que, que eu quero descobrir ou seja eu quero achar AD mais AE mais ED bom essa é aquilo que eu quero descobrir quanto vale a B AD mais AE mais ED, tá? Só que ao invés de eu olhar para esse triângulo, que eu vou olhar na verdade para esse quadrilátero aqui, para esse quadrilátero que é circunscritível, ou seja, onde vale o Teorema de Pitot, tá? É, escrevendo o teorema de Pitou aqui, o que o teorema de Pitou vai me dizer? Que ED mais CB vai ser igual ED mais CB vai ser igual a EC mais DB. Bom? Bom, vamos. vamos é, já que eu tenho os dados ali, vamos usar, colocar os dados no, no, naquela equação. ED eu não tenho, então vai ter que ficar ED mesmo. Agora, CB vale 6, né? Então eu vou escrever ED mais 6 é igual DB vai ser o AB, que eu conheço, que vale. Oito menos AD, então ó, DB vai ser oito menos AD, tá? E EC quem vai ser o EC? EC vai ser o lado AC menos AE ou seja, vai ser 9 a e. Tá? Bom, daí eu consigo dizer que é d vai ser igual. Tirando 6 dos dois lados, né? Eu vou ter 8 mais 9 17 menos 6 11. 11 menos AD menos AE, agora que eu descobri o quanto vale é ED, eu vou jogar naquilo que eu quero. Isso daqui é exatamente 2P de ADE. Então, 2P de ADE vai ser igual a AD mais... AE mais ED. No lugar de escrever ED, eu escrevo 11 menos AD menos AE. Tá? Bom, AD, AD menos AD dá zero e AE menos AE dá zero. Portanto, e aí encerra o problema. Tá? É, aqui, talvez, para quem não está acostumado a resolver exercícios de geometria, talvez tenha estranhado aqui, é, eu usei uma notação para perímetro, tá? é, eu disse que o perímetro de ADE, mas eu, ao invés de escrever P de ADE, eu escrevi 2P de ADE. O que acontece é que, é, na maior parte das, das fórmulas que a gente fecha lá, quando está estudando geometria, tá? ao invés de usar o perímetro, a gente usa o semiperímetro. Então, é, é, a gente chama o, o semiperímetro de P... Tá? E o semiperímetro é a metade do perímetro. Tá? Então o perímetro vai ser o dobro do semiperímetro. E por isso que a gente, ao invés de usar a, a notação P para o perímetro, a gente usa 2P para o perímetro. Tá certo? E é, só para fechar nesse, sobre esse exercício aqui, o que é legal é que esse ponto Q é um ponto qualquer. Tá? E, já que esse ponto Q é um ponto qualquer, se eu escolhesse outro ponto Q aqui, tá? se eu fizesse o ponto Q variando sobre o, o arco MN. Tá? É, o perímetro continuaria sendo o mesmo, tá? continuaria sendo igual a 11. Certo? É, um exercício que vocês podem depois tentar fazer é o seguinte. É, aqui eu peguei o arco MN. Tá? Será que daria no mesmo se eu tivesse pego o arco NP? Será que daria no mesmo se eu tivesse pego o ponto Q no, no arco é, MP? Tá? Se não, qual deles é o menor? aí tá? você pode de repente aí, tentar aí, depois em casa. Bom, aproveitando aí que a gente falou é, de semiperímetro, é, eu queria resolver um outro exercício com vocês, que vai ser bastante é, interessante também, tá? é, que é o seguinte. Considera que você tenha um triângulo, um triângulo ABC, como eu desenhei aqui, tá? É, e eu conheço os, os comprimentos dos lados desse, desse triângulo, certo? Além disso, eu desenhei aqui o círculo ex-inscrito... É, tangenciando o lado AC, tá? A gente já falou isso daí, isso daqui é um dos ex-centros do triângulo, tá? Ele vai ser o encontro do, das bissetrizes externas aqui, no caso do A e do C, ou o, o encontro da bissetriz externa do C com a bissetriz interna do B. A gente já chegou a fazer exercício usando essa, uma figura parecida com essa, tá? Mas agora, o que vai tá, estar tá interessado é no seguinte, quanto será que mede a distância do ponto B até... O ponto de tangência com a circunferência. Aí é claro, se eu calcular esse, é a mesma coisa que eu calcular esse daqui, porque os dois são iguais, conforme a gente viu aí na aula anterior. Tá? Ah, os tangentes, os segmentos tangentes de, traçados a partir de um mesmo ponto até uma circunferência vão ser iguais. Tá? É, então de, cal, ah, o exercício seria calcular Bt1, mas se você calcular BT1 é a mesma coisa que calcular Bt2. Então calcule é, é, essa, esse comprimento. Tá bom? Agora, se você quiser de novo, você pode parar aí e resolver o exercício ou então acompanhar agora aí a solução que a gente vai fazer. Tá? Vamos lá. Bom, primeiro eu vou, eu vou resolver é, bem focado na figura, sem, sem considerar é, propriedades nenhuma. Tá? Vai é ser só eu vou olhar para a figura e tentar é, encontrar o que me interessa. Tá bom? É, eu vou pegar esse ponto de tangência aqui, ó. ele vai ser bacana porque se. É, eu chamar esse segmento rosa aqui ó, de pezinho, esse daqui ó também vai ser pezinho. Pode tá? ir. É, p mesmo, tá bom. E se eu, por outro lado, pegar esse segmento amarelinho aqui. E chamar de quê? Para lado de cá. Também aqui. Tá bom? E agora vamos ver o que, que eu sei. BT 1 vai ser igual a nove mais p. E quem vai ser BT2? BT2 vai ser 10 mais quê, né? Tá? Se eu somar esses dois aqui. Agora, pensa só. É, BT1 é igual a BT2. Se é. Eu chamar esses dois aqui de. X, somando esses dois, eu tenho 2X. Vai ser igual a 9 mais 10, dez, 19, mais P mais Q. Só que olha quanto vale P mais Q? P mais Q vale 7. Então, isso daqui é 7. E 2X vai ser igual a. 26, ou seja, bt1 que é igual a bt2, que é igual a x, vai ser igual a metade de 26, 13, tá bom? Ah, resolvemos um exercício, muito legal e tal, mas o que ficou de interessante aí de propriedade que eu posso usar em outros exercícios? Acho que é isso que a gente tem que procurar quando a gente é, resolve um exercício, não adianta nada eu pegar um exercício, Resolver, resolvi o exercício, pego ele, jogo fora, vou buscar outro para resolver. Tá? E aí, de repente, o, o, no outro exercício que eu vou resolver, as propriedades que eu acabei de usar eu joguei fora. Tá? Então, o é, que, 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 que nesse exercício pode ficar de interessante aqui para mim? Imagina se, ao invés de eu, tiver, de eu ter é, esses números aqui, eu tivesse isso daqui igual a A, esse daqui B e esse daqui C. O que eu queria trocar na, na, na minha resolução ali? No lugar de 9, no lugar de 9, ia aparecer Azinho, né? Tá certo? No lugar de 10, ia aparecer o Czinho. Aqui nesse 19, eu tenho A mais C. Tá? E esse 7 que apareceu aqui, ó, é a soma de P mais quê? Vale Bzinho. Tá? Aí, é, esse 26 aqui, que é a soma do 9 com o 7 com o 10, tá? na verdade, ele não é mais 26. Ele vai ser A mais B mais C. Mas quem é A mais B mais C? É o perímetro do triângulo ABC. Não é isso? E é, o, o x que eu descobri é exatamente a metade do perímetro. Ou seja, esse x, ao invés de 13, ele vai ser o P ABC. -A e esse P aqui, que é, é o que eu falei que aparece mais nas fórmulas, é o semiperímetro do triângulo, ou seja, metade da soma dos lados do triângulo. Tá? E isso daí tem muita utilidade na, na resolução de exercícios. Você olha para um, um, um triângulo, você conhece ali o, o círculo ex-inscrito, traça a tangente, é, melhor, é, mede esse tamanho aqui, que é o comprimento do ponto B até o ponto de tangência do círculo ex-inscrito, o prolongamento do, do lado BC. Tá? Esse tamanho já é o, o semiperímetro do triângulo. Tá? Isso daí, óbvio, que vai ser muito legal para você poder resolver exercícios. Tá bom? Então, por hoje a gente fica por aqui. Até a próxima.